companheiros vereadores, vereadores do Mar, vereadores do Guilherme, funcionários da casa, guardas municipais, amigos da galeria, em nome do professor Aguiar e ex-vereador, eu salvo todos presentes. Senhor presidente, como de costume, sempre na minha fala, eu agradeço o Pai Maior por dar essa oportunidade de estar na casa do povo, defendendo o povo, aqueles a quem depositou a confiança para representar. Isso me deixa tranquilo e agradeço essa oportunidade. E sempre falo aqui nesta tribuna que é o melhor lugar desta casa. É onde eu me sinto bem. Porque aqui é que eu falo em defesa do povo do meu município. Senhor presidente, isso que a gente atravessa no nosso município, grandes dificuldades, saúde, que está a desejar, educação, isso nos preocupa muito, porque o nosso país está com muita dificuldade, mas não é isso que vamos nos curvar, vamos nos entregar para que as coisas fiquem mais difíceis. Vamos nos unir para que tenhamos dias melhores a todos nós, ao nosso povo, ao nosso filho, que tanto precisa. Isso me deixa fortalecido de usar essa tribuna e vir defender. Eu vou aqui, senhor presidente, falar do projeto de lei que tramita nesta casa, que há quase 30 dias, mais quase 90 dias já nesta casa, eu acredito que tem que ser votado para que esse povo descanse e tenha o seu direito adquirido. A cada vereador que dê o seu voto do jeito que ele achar que ele deve estar. Porque este povo não pode estar mais nesse delírio, nesse sofrimento, porque não é para isso que nos elegeram. Não é para isso que votaram de cada um de nós aqui nesta casa. Eu quero dizer a todos vocês presentes que vocês vão hoje sair desta casa, levar com vocês o que é que vocês necessitam, o que estão precisando. Eu acredito que cada um colega que está nesta casa, porque é assim que se faz democracia. É para isso que estamos aqui. E, senhor presidente, também gostaria de dizer aos amigos do meu município que esta casa sempre esteve do lado do povo. Todas as vezes que foi preciso, esta casa deu a resposta. Não seria hoje que vai ser diferente. Eu confio em cada um colega para que a gente saia desta casa de cabeça erguida, para que todos nós sejamos unidos, para que o nosso povo tenha confiança. São essas as minhas palavras e voltarei no meu expediente de todos os estados.